Oi pessoas, tudo bom? Como se começa vídeo mesmo? Eu sei que vocês me veem essa cara há um tempo no canal. Gente, pera aí, fazer um vídeo sobre cabelo. Não ligue agora, não repare nesse cabelo. Eu sei que é um vídeo bastante pedido, um monte de pessoas me pediram, sério. Um monte de pessoas me pediram como finalizar meu cabelo. Que eu posto fotinhas no Instagram, tipo essa que tá passando aqui agora. Toda hora vem direct do Instagram e pergunta: nossa, como você lava o seu cabelo? Seu cabelo tá molhado e tá assim. Você lava e ele não sai? Não, gente, não sai. Depois que eu lavo, não sai. Como eu finalizo meu cabelo, depois da esponja, eu uso ainda a esponja. A esponja é sempre comigo. Eu uso ainda a esponja, mas depois eu finalizo de um jeito diferente, que todo mundo gosta. Todo mundo pergunta como eu finalizo meu cabelo. Eu sempre digo, as pessoas nunca entendem e vê que é um pouco fácil, mas é bem demorado. É demorado, mas é fácil. Várias pessoas me pediram vir gravar um vídeo, eu demorei, tá? Sei que tem gente há tempo falando pra eu gravar o vídeo, mas eu demorei, mas tá aqui. Porque meu cabelo é tipo 4, né? Tipo 4. Se você não conhece o tipo do cabelo, só dá uma pesquisada no Google ou aqui no YouTube que você encontra o tipo do seu cabelo, enfim. E meu cabelo tipo 4C, 4C, não define, meu cabelo não tem definição nenhuma. Tipo, só essa parte aqui do meio, que é um pouco 3C, que dá uma definida sem nada. Aí fica uns cachinhos aqui, mas eu tiro, né? Passo pente gráfico. E muitos me perguntam como eu, quando eu faço isso, fico parecendo um twister. E parece que um pouco tem encaixe. Aí várias pessoas me perguntam: nossa, seu cabelo cacheia. Não, meu cabelo não cacheia normal, não fica enrolado normal, natural. Eu faço enroladinhos que vocês vão aprender. Enfim, e é só isso. Hoje, por que eu tô com o braço aqui? Não entendi. Então, gente, primeiro de tudo, lavo meu cabelo normalmente. Eu uso o shampoo da Salonline. SOS, bomba de vitaminas, NEM. Adição, NEM. Infusão de crescimento, uso diário, é maneiro. Gosto dele. E uso shampoo também, da mesma linha, da Salonline. O condicionador, eu uso condicionador da mesma linha, condicionador. Da mesma linha também, da Salonline. Tá estourando. E muito bom, recomendo. Meu tá até quase acabando, tem que comprar novos. Aí eu lavo meu cabelo, o shampoo, condicionador. Normalmente, vocês sabem, estão ligados. Deixo meu cabelo secar natural. Essa parte importante. Deixo meu cabelo secar natural. Dou só uma balançada. Achei! Saúde. Enfim, meu cabelo secar natural. Não uso secador nem nada. Demora um pouco, mas supera, vocês aguentam. PS, eu dou uma desembaraçada também no chuveiro. Quando eu quero desembaraçar meu cabelo, que nem é sempre quando eu lavo. É, fica a dica. Nem sempre quando eu lavo meu cabelo, desembaraço. Dá pra eu lavar suave, só com os dedinhos assim, ó. Dá pra lavar maneiro sem desfazer. Mas quando eu quero desembaraçar, eu desembaraço ele todo. Depois, quando secar, passo um desgaste nele todo. E uso a famosa esponja. A famosa esponja. Enrolo normalmente. Se você não sabe como enrolar seu cabelo com esponja, vai estar o vídeo aqui no card. O vídeo vai estar aqui no card, como você enrolar o seu cabelo com esponja. Eu acho que você já tá tão ligado como enrolar o cabelo com esponja. Eu enrolo meu cabelo. Mas aí que tá o truque. Você enrola seu cabelo, tá? Enrola na moral seu cabelo. Enrola o cabelo com esponja. Enrola. Mas só que com seu cabelo fica, os no dreads ficam juntos, bolos grandes de cabelo. E o que eu faço? Eu separo de tal um bolo de cabelo. Eu vou e vou separando. Vou separo em tipo mechinhas menores de cabelo. Eu vou separando, tipo, até ficar umas mechinhas assim, ó. Umas mechinhas assim de cabelo. Vou separando em mechinhas menores. Pega assim, separo. Separo, dói um pouquinho, mas nada muito grave. Vou separando em mechinhas menores no meu cabelo. Depois que eu separei mechinhas menores no meu cabelo, eu vou enrolando um por um. Aí tá a parte demorada, que é enrolar um por um. Você pega, enrola. Mas o segredo é, você, tipo um dedo liso, vocês estão ligados que é dedo liso? Acho que estão ligados. Se não tiver ligado, é tipo assim, você enrola. Aí é o seguinte, vocês só vão definindo com o dedo. É fácil, mas demora um pouco.
pega o cabelo, ó, e vai dando, enrolando, tá vendo? Vai enrolando. Então é isso, depois que enrolou com o dedo, leva um tempinho, você pode ficar tipo uma hora fazendo, brincadeira, uns 30 minutos, em 2 minutos ficou ok, uns 30 minutos fazendo. Mas dá pra fazer aos poucos, cochilar no sofá, vendo a televisão, vendo uma série, enrolando. Então vamos lá, depois que eu passo o pente garfo nele tudo, pra ficar tipo, dar um volume e ficar redondinho, eu gosto de usar um óleo. Óleo de coco. Um óleo de coco ou um reparador de pontas, que também é muito bom. Vou mostrar de perto pra vocês como ficou. Mas deixa eu só dar um geral aqui. Demora pra fazer. Leva um tempinho pra fazer, mas eu acho que bem, acho que é maneiro, mais maneiro que passar só a esponja, porque meu cabelo tá um pouquinho grande, né? Meu cabelo tá um pouquinho grande. Fica mais definido do que só com a esponja. Fica maneiro, dá um efeito tipo twister. Já esquecendo, na hora de lavar, se lavar, passar shampoo, passar o shampoo, condicionador com os dedinhos aqui, ó, só entre deles, dá pra lavar suave e continuar assim, enrolado. Acho que dá um aspecto até mais natural. Mas, se você quiser desembaraçar o cabelo todo, só você lavar normalmente, passar o condicionador, passar o pente, com ele molhado, ou se não, depois passar o pente garfo. Dá pra desembaraçar suave. Só um pouquinho mais trabalhoso, mas dá pra desembaraçar suave. Hey, man, texting me up. Yeah. Hey, wait, mafia. I got the moves. I got the moves. Oh, I'm making moves. You gotta move. You gotta move. She made that back move. Damn. She made the titties move. Damn. I made the city move. Like, whoa. I made the city move. I got the moves. I'm making moves. I got the moves. I got the moves. I'm making moves. I'm making moves. You gotta move. You gotta. She made that back move. Damn. She made the titties move. Goddamn. Se inscreva no canal, deixe seu like. Me adicione nas redes sociais, me adicione aqui no Instagram, que meu Instagram tá aqui. Pode mandar lá um direct me perguntando qualquer coisa, ou qualquer uma dúvida. Ou deixa aqui nos comentários o que você não entendeu, alguma dúvida, algum vídeo que quer que eu faça.